Yeah. Malta, vamos andar. É mais um PSA, mas foi preciso vir ao norte para andar num PSA 16 válvulas. A malta de Lisboa, margem sul, parece que tem a vergonha de mostrar os PSAs 16 válvulas. Mas aqui o homem, se foi só eu chegar ao norte, oh, pronto, ficou-se logo a mostrar aqui um XSi 16 válvulas, um PSA 16 válvulas, mas na carroceria XSi. Vá, fiquem por aí, o homem já vai dizer o que é que tem, o que é que fez, já se vai chibar assim todo. Até já, subscrevam, partilhem e até já! Ao meu canal, obrigado por teres trazido o primeiro XSi 16 válvulas MK1 do meu canal. Eu já tinha feito um XSi MK1, mas era 1300, 8 válvulas, 100 cavalos, engraçado, mas isto é outra coisa. Já é outra coisa. Então conta-me lá, o que é que andamos aqui? Andamos no XSi, tá. 1300 original. É, no XSi. É de que ano o teu? É 96, já é os últimos, não é? O 26 é o último ano deste carro. É dos últimos. Opa, tenho swap 16 válvulas, GTI ou Cup. Espera, já vamos ao motor. Estética. Estética, tudo original. Nada, tudo original. Esta malta do norte é como eu, é original, slipper e depois bagaço. É. Não tens nem jantes, só nada, rebaixamento. Só rebaixamento, que está como? Está rebaixado como? Com molas, suspensão? Como é que não, tens? Só tem molas à frente de... baixa 5 cm, mas os amortecedores não são de chassi, são de cup, e atrás tem cone sport. Cone sport, bacana. Pá, de motor temos bobina... Fizeste swap? Sim, swap, 16 válvulas, 600. Meti uma bobina tipo daquelas MSD, já não tens a placa de velas, régua, há quem diga régua, há quem diga placa, há quem diga mil e uma coisas. Pá, tenho linha e tenho uma PTS 50 . O resto está totalmente de origem do motor. De escape, coletor de escape, está original? Tudo original, bitubo, tudo original. Tudo original. Se meteste só o swap e a linha de escape. A linha de escape é aqui? É uma linha 55. Só. 555, sim. Direto ou tem panela do meio? Direto, sem 14 ou nada, sério. Vamos ouvir a panela a gritar. Ui! Ui, que isto anda tão, isto anda nesta carroceria, anda tanto. Escape, tens uma PTS ou réplica PTS? É, réplica PTS. Uma réplica PTS origem ainda dói. E não, e também era para despachar, que pá, isto é para levar tudo 60 e não há PTS 60, só há MD 50 de origem. E esta é de? 50. 50. Tens linha de 55 com PTS de 50. Afunila ali um nadinho. A opção tu ou foi assim que calhou? Não, eu pedi uma PTS, pá, mas como a PTS originalmente é pá, só há 50, eu mandei vir 50, como o carro também por enquanto vai estar uns bons tempos de stock, ficou-se 50 só, 60 já era exagerado para um carro stock, pá, pronto, ficou 50, pá, depois mais para a frente mando fazer outra e metes aí, meto de 60 já, Posso sair numa primeira? Força. O cantar dele, vamos a subir, mas o cantar dele, meu, a PTS alonca para caraças, meu. Pá, é uma panela, pá, que eu curto bastante, ela tipo, ela em baixo, de regime normal, normalmente, dia a dia, aceita-se bem o barulho, pá, agora calcar já arranca bem. Tens só mesmo panela, linha e filtro de caixa. Sim, é aqui, o KBN caixa com uma puxadazinha. Espetáculo! E ao engano, a malta pensa que mete os 16 válvulas neste carro, porque ele é mais leve que os GTIs, mas é um engano. É um engano. É um engano, ele pesa menos quanto que um GTI. Pá, ou com um Cup. Eu medi com um Cup, um amigo meu, Cup MK1, totalmente original, não é? Não havia cá desfarnado. Sim. Um carro andar na estrada normal. Pesou 900 kg. O meu também tem este traseiro, já GTI também. O outro é convertido totalmente para GTI. E só deu menos 20 kg. Falta-lhe a direção assistida, sistema de airbag. Se não sou metendo sistema de airbag e direção assistida, fica igual. Ou seja, tu meteste este mesmo todo GTI, disco atrás, a travagem à frente ela já é igual ou não? Não, é a 266 também. Ah, tens 266 que é do 206. Sim. Pá, com esta jante? Sim, pá, fica mesmo, cabe tipo, uma unha literalmente. Fica tipo uma fatia de fiambre, meu, cabe uma fatia de fiambre, meu, podes crer. É mesmo ajusta. Ah, tens a 266 à frente e o disco do GTI normal atrás. Sim, travagem original atrás. De resto, do GTI o que é que meteste mais? Pá, é só. Foi a mecânica hoje e o disco, porque isto é um GTI. Sim, até quadrante, é XSi. É um GTI quadrado, né? É exatamente a mesma coisa, não tem direção assistida, é assistida a braço, a andar não se nota, mas nas manobras aborrece um bocado. É fodido. Nas manobras aborrece um bocado, mas a andar assim... É na paz mesmo, pacífico. É na paz, é tranquilo, tranquilo. De interior, isto também é um GTI, já tem os tofos em pele que não eram do GTI, é do XSi. O XSi já trouxe já trazia estes tofos em pele que a malta diz que é os tofos do GTI. Mas não, o XSi também trouxe. Também trouxe já estes tofos. Tu usas este carro para quê? Dia a dia? Sim, dia a dia. E a minha intenção é continuar a mantê-lo dia a dia. Pá, estou a pensar em meter um Viper, os originais e umas PH13, pá, mas não são umas camos muito agressivas. Queres aumentar-lhe a performance? Só um bocadinho. Pá, estes motorzinhos têm uma genica, não é? Uma genica dos diabos. É nisto que eu gosto nesse carro. Pá, são levezinhos, têm eles mesmo. Dá aqui uma garrafa de ar. Toma, isto é teu. Ah, estes carros, isto é espetáculo. Tu usas isto mesmo no dia a dia? E ao fim de semana é o teu brinquedo. Para dar uns puxanços, não calha. Andas sempre o quê? Curtido. Sempre a curtir. Quando vai fazer viagens? Tenho a panela de origem, trocas a panela. Troca a panela, pronto, silêncio. Tens a falange ou cortas só? É só engatar, desapertar 10 minutos. E encaixa logo a outra. 10 minutos. Tanto que ele também está alto atrás, mas só cabe bem debaixo do carro, altera logo na hora. Nem precisas de macaco. Não. Metes debaixo do carro. uma primeira. À patrão. Força. Ai, que gostoso. Que gostoso que este cara dá. Brutal. Rossos. Boom. Yo. Cá. The thing goes grrrr. Passava a tarde toda nisto. Aliás, eu tenho um. Ainda não tenho esta genica, está mesmo 100% original. A gente carrega no acelerador e ele ainda faz aquele bom. Pois é que ele acorda. Isto não, já faz aqui numa segunda. Esmagas. Já tem. Já tem genica, meu. Outra coisa, não. O que é que estás a pensar fazer? Queres meter camos? Mais alguma coisa? Pá, vou meter umas camos, umas PH13. Queres dar na camozinha? É, uma camozinha, a cerejinha de tubo de bola. É, aquele brr, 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 para ficar com o trabalhar incerto que a malta gosta. Umas Cone Sport também à frente, já as tenho lá em casa, só que tenho que as recarregar e montá-las. Os coletores vai ser uns Piper originais, 4.1, com o resto de linha tudo a 60. Panela também, vou ter que mandar fazer uma panela, uma PTS à medida, 60, para acompanhar também a linha. Sim. Senão a funila, acho que a funila bastante. Se não apertas-lhe o cu e o gajo quer cagar. Eu fico fodido. Espetáculo. Espetáculo mesmo. Mais alguma coisa do teu XSi? Não, acho que não. Nada? Está tudo. Está tudo, foi preciso vir ao norte mais uma vez para andar num XSi 16 válvulas. São uma vergonha, vocês são uma vergonha. Eu acho que a malta lá quer esconder que isto é 8 válvulas. É. E depois faz o vídeo e vai ter que dizer que é 16. Mas é. Também digo que é 8 válvulas. Esta malta, mas não vale nada. Vai só... Bem, fiquem bem, subscrevam, partilhem. Olha. Gosh! Bem, malta, ficaram até ao fim para ver como é que arranca o XSi 16 válvulas. Não enganas esta malta agora. Agora já não. Posso? Força. Que rotação recomendas? Como quiseres. Dá-lhe? Dá-lhe. Espetáculo. Muito nice. Brinquedo nice, não é? Tchau, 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 senão eu não saio daqui, nem que me levem.